falar de um prato que é unanimidade. Agora pensa num tiragosto que é preferência nacional. Já imaginou o que dá se juntar essas duas paixões nacionais? Eu te conto já já depois da vinheta. Torresmo surgiu de uma parceria que só podia ser sucesso, Mr. Tugas e Bar do Totói. Samba, cachaça, torresmo e pizza, as coisas melhores que tem no Brasil hoje. Eu e o Turgão, nós fizemos uma parceria da pizza com o rocambole de torresmo, fizemos um carpaccio de torresmo. A história é muito bacana, conheci o Totói, que é um fenômeno, e hoje é a unificação das facções, né? Eu sou o chefe da Marilândia, um chefe do Retiro, junto bom com bom, fica muito bom, e desmistificar que torresmo combinava com pizza. Vocês vão ver, combina, harmoniza e é espetacular. Agora eu tô sabendo que essa torresmo de Minas leva muitas outras delícias, além do tiragosto. Tugão, conta pra gente o que essa pizza leva de especial. Essa pizza leva molho de tomate, mussarela, carpaccio de torresmo, alho poró, tomate cereja e croque de torresmo. Será que essa mistura inusitada deu samba? Que junção mais maravilhosa, né? Juntar pizza com torresmo do Totói. Incrível demais. As misturas aqui do Tuga sempre dão muito certo. Mas essa com torresmo, sensacional. Misturar a tradição da pizza do Tugas com o torresmo tradicional do Totói é uma reafirmação da qualidade da comida mineira. É muito saboroso. Achei uma delícia, tá tudo muito perfeito. Mr. Tugas há muito tempo já deixou de ser uma pizzaria apenas. É um centro gastronômico lançando sempre novos sabores, novas cervejas, cervejas especiais, pizzas com parcerias fantásticas. E hoje a gente está comemorando e lançando mais uma parceria fantástica e mais um sabor, vamos dizer assim, inusitado. Uma pizza de torresmo, que recebeu o nome de Torresmo de Minas, para valorizar aí essa essência desse nosso estado tão, tão bacana, e celebrando aí essa parceria de Mr. Tugas e Bar do Totonho. Gostou desse vídeo? Deu água na boca? Então se inscreva no nosso canal no YouTube e deixe o seu like. Agora vocês me dão licença, que chegou a minha vez. Né?